Vocês estão acompanhando aí mais um capítulo dessa novela Gabigol no Flamengo, renova, não renova, vai embora, fica. Enfim, eu e o Bruno Andrade, né, meu companheiro Bruno Andrade, a gente trouxe a informação de que o Gabigol daria até a primeira semana de julho para definir se fica ou não, se renova ou não com o Flamengo, e aí iria começar a observar e a escutar o mercado. Aliás, tem muita gente que está de olho no Gabigol. Um dos clubes interessados à distância é o Palmeiras. Hoje a gente teve uma notícia que, aliás, saiu muito da entrevista do presidente Rodolfo Landim ao companheiro João Guilherme, no canal dele no YouTube, dizendo que já tinha feito uma proposta para o Gabigol, que o Gabigol tinha recusado aquela coisa toda. Enfim, o Gabigol, de fato, recusa uma oferta de um ano de contrato, né? E aí tinha a questão de valores ali que ficou muito... Ficou na explicação de que o Gabigol não aceitou e era um salário quase que 50% a mais do que ele ganha hoje. Eu falei com o Júnior Pedroso, aliás, mandei alguns questionamentos e ele me respondeu por áudio, inclusive dessa questão da recusa da proposta e o futuro dele no Flamengo, que é cada vez mais incerto, que é praticamente fora do Flamengo. Então eu vou soltar aqui os áudios. Claro, isso foi uma entrevista, são declarações em on, como a gente costuma dizer, do Júnior Pedroso, empresário do Gabigol, falando diretamente comigo as perguntas que eu fiz a ele. Então, ele vai começar aqui, eu vou soltar o primeiro áudio dele falando exatamente sobre a questão da negativa, né, da renovação que não, ou seja, da proposta de renovação que não foi aceita. Vamos ouvir. Oi, André, tudo bem? Sobre os valores, na verdade eu acho que não chegou a adesão do Gabriel em negar qualquer tipo de possibilidade de renovação, barrou no prazo do contrato e não no valor. Então ele não iria aceitar um ano de contrato de forma alguma, tá? Eu acho que isso foi o primeiro passo aí a se pensar. Então a gente nem vai entrar no mérito da questão do valor, porque não consideramos um contrato de um ano de forma alguma. Ué, Gabriel, pelo discurso do Landim, eu imagino que a gente não vai conseguir entrar num acordo, né? Quando você fala que o Gabriel não aceita um contrato de um ano, acho que você está colocando um teto ali já de prazo. Então, acho que isso não vai avançar. Então, a gente tem que abrir, a gente tem que pensar na continuidade da carreira do Gabriel e se for a transferência, que é o caminho que se surge pela frente aí, a gente vai ter que trabalhar ela. Não, a gente tinha acordado com o Bruno que a gente esperaria ou definiria avançar ou não com o Flamengo até julho, né? Porque é quando se abre também agora, dia 1º de julho, a possibilidade do pré-contrato. Então, se em julho a gente não resolver nada... Então, se não resolver nada em julho, vai para essa possibilidade de assinatura de pré-contrato e ouvir o mercado. Então, o Júnior Pedroso aqui, gentilmente respondendo as minhas perguntas, quando ele fala ali no começo, Gabriel, acho que ele se confundiu, né? Chamado de André, enfim, falou Gabriel, que é o nome do atleta, mas deu para entender legal. E eu até quero voltar aqui num trecho onde ele fala exatamente de caminho que se desenha, que para mim isso aqui é o principal. A gente tem que pensar na continuidade da carreira do Gabriel e se for a transferência, que é o caminho que se surge pela frente aí, a gente vai ter que trabalhar ela. Então, é o que se surge, o que está se desenhando, o que está surgindo aí, é uma transferência. Então, assim, é um tom de despedida. Ele deixa bem claro que um ano de contrato não é aquilo que o Gabriel quer, enfim, pela história que ele tem, pelo tamanho que ele tem dentro do Flamengo. Então, não está rolando e fica muito claro aqui nessa entrevista, nesse papo aqui, que a tendência é que o Gabigol, deixe o Flamengo e vá ouvir o mercado. E repito, dos clubes interessados tem o Corinthians, evidentemente, que já demonstrou interesse. O Palmeiras está de olho nessa situação, por mais que muita gente dentro da academia de futebol negue um contato, a gente sabe que o Palmeiras observa e observa de perto, e o Gabigol sabe também do interesse do Palmeiras. O Cruzeiro, me garantem dentro da Toca da Raposa, né, uma informação que eu tenho é que
O Gabigol não será contratado pelo Cruzeiro, que não há intenção do Cruzeiro em contratar o Gabigol. Isso me confirmaram na semana passada, quando eu estive lá na Toca da Raposa e encontrei os dirigentes do clube por lá. Certo? É isso, galera. Então, Gabriel, Gabigol, praticamente fora do Flamengo, ou muito difícil de entender que vai ter uma volta por cima ou vai reverter essa situação com o Flamengo.